PSDB no painel? PSDB, orientação... Pessoal, presidente. Pessoal. Presidente, primeiro eu quero colocar aqui o pessoal, mantendo a coerência, os deputados do pessoal que estavam aqui em 97, votaram contra o fator previdenciário de Fernando Henrique Cardoso. Depois lutaram para derrubar o veto do presidente Lula, quando nós derrubamos o fator previdenciário aqui. E hoje, historicamente, nós votamos pelo fim do fator previdenciário. Segundo lugar, nós não aceitamos, são os trabalhadores na base que precisam pagar a conta da crise. Por isso foi o pessoal que fez a CPI da dívida pública aqui, mostrando que quase metade do orçamento vai pagar juros para banqueiros. Tiveram só esse ano 60 bilhões de lucro. E hoje, todas essas medidas que estão colocadas, seguro, desemprego, auxílio, doença, pensões, nós somos contra penalizar os de baixo e os mais pobres. Por isso é não a proposta do pessoal. É, como...